na nossa experiência de atendimento médico, diagnóstico laboratorial, a agilidade é uma coisa muito importante. A gente não faz só teste de biologia molecular, a gente faz teste de biologia molecular em tempo recorde. Ter um teste no aeroporto com prazo de 4 horas é basicamente você encher um avião onde todas foram testadas 4 horas antes de entrarem ali, estão em perfeita segurança. Os testes que a gente realiza para a Covid-19, ele é baseado nos protocolos que foram liberados pelo CDC dos Estados Unidos e pelo Instituto Charité da Alemanha. São protocolos já bem desenhados e já testados e validados. Além disso, nosso laboratório ainda por cima tem autorização do Instituto Adolfo de São Paulo para realizar. O que é muito importante desse teste de 4 horas é mostrar para o mundo que o Brasil realmente tem testes com seriedade, com qualidade, sendo feitos em prazos recordes. Então mostrar a força também do país, porque a gente realmente está estruturado para poder auxiliar o mundo a poder receber os brasileiros.